chuvinha aqui na Vila Sapé agora. RF passemos ali agorinha, parando nós. Chuva intensa aí. E vamos que vamos. Fazendo uma filmagem pra vocês aqui. Lavando um pouquinho aqui. Levando um quiabinho, abobrinha aí. Pra poder fazer aquela jantinha gostosa, né? Ó, aquele franguinho caipira, tranquilo. E é isso aí, né? Chuva, muita atenção. Não vamos evitar aí o excesso de velocidade na rodovia, manter a distância de segurança do próprio veículo. Então, dirigir com atenção. Isso é muito bom. Então, aqui é uma chuva intensa para vocês verem. Piorou o dobro aqui. Então, mostrando para vocês aqui. Tá a dona Ritinha, ó, dando risada. Ali tá a Kiara, Stephanie. Aí vamos aí, ó, mostrando pra vocês. Voltando da chácara aí, é uma chuva intensa pra você ver. Muito intensa. Vou fazer uma ultrapassagem aqui agora pra vocês verem. Atrás dessa carreta aqui não dá, então fazer essa passagem e ir embora. Tranquilo, na calma, obedecendo a placa de 80 km/h, andando a 60, porque a chuva está demais. E vamos que vamos. Tranquilo. E bora. Agora estamos passando aqui já próximo à Vila Vargas. E a chuva continua, aquela chuva intensa, aquela chuva perigosa, vento, granizo. Sempre muita atenção, velocidade reduzida, faróis acesos, muita atenção nas rotatórias. Cuidado com a planagem, né, meu filho? Tranquilidade. A pressa é inimiga da perfeição, então todo cuidado é pouco nesse tempo de chuva.